nas margens do Lago Genebra. Um acampamento de verão adventista tocou os corações e as vidas de jovens na Suíça. Durante o verão, Adriana trabalha no La Plage, por causa das memórias positivas de ser uma acampante. Tivemos momentos em que estávamos reunidos perto do lago, conversando em torno de uma fogueira. Isso permite estar com uma pessoa ou com várias, para poder trocar experiências, compartilhar nossas lutas, ter momentos especiais uns com os outros e encorajar uns aos outros. Os acampantes passam os dias fazendo atividades divertidas, mas também priorizam uma conexão mais profunda com Jesus. Eu acho que ter essas experiências me fez crescer muito, seja aqui no acampamento ou na vida em geral. Os programas, tudo que os líderes e pastores oferecem, permitem que você desenvolva a sua vida espiritual, se for uma criança, um jovem ou um adulto. Isso me permite ainda hoje, como adulto que sou, que eu desenvolva um relacionamento com Deus. Na verdade, é o que acontece muito aqui. Adriana viu várias pessoas aceitarem Jesus e serem batizadas no lago por causa das experiências no acampamento. Me dá arrepios pensar nisso. Perceber que temos um Deus que está presente, que é grande e está conosco a cada momento. Essas experiências nos permitem realmente perceber a presença de Deus em nossas vidas. O acampamento fica entre as cidades de Genebra e Lausanne, um local que facilita a presença das pessoas. E o acesso privado ao lago fornece uma maneira segura para aproveitarem a água. Após anos de diversão e crescimento espiritual, o tempo afetou as instalações deste acampamento. Os programas só podem operar nos meses mais quentes, porque nos meses mais frios, os canos congelam, tornando a cozinha e as áreas de banheiro inutilizáveis. Outra limitação é a cozinha, que precisa de uma área adequada para guardar os alimentos, um layout melhor e novos eletrodomésticos. Com essas melhorias, o acampamento seria capaz de operar durante todo o ano, abrindo novas oportunidades. Neste trimestre, uma parte da sua oferta missionária irá para as reformas do La Plage. Sua contribuição permitirá a ampliação dos programas oferecidos durante todo o ano. Por favor, ore por este projeto na Suíça e agradecemos seu apoio à oferta que faz a diferença na vida de pessoas como Adriana.